E aí, galera, beleza? De nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui, 2022. Bom, já há um tempo eu faço esse vídeo, né? Toda vez que entra um novo ano, eu acho que já faço isso aí desde 2018 ou 19, não sei. Eu faço um vídeo jogando o GTA online no PlayStation 3, mas todos nós sabemos, né, que houve aí um rompimento, fecharam os servidores, como pode, né, mano, tanto jogo mais antigo, até mesmo da Rockstar, eles não fecharam o servidor. Eu acho que o GTA... Ih, travou? O GTA 4, né? Ainda tá com o servidor aberto e GTA 4 é complicado. Mas eles decidiram fechar os servidores aí do GTA no PlayStation 3. Bom, seguinte, galera, por que eu tô fazendo esse vídeo sabendo que os servidores estão fechados? Primeiramente, eu vou tentar entrar aqui, né, como todo... Acho que todo mundo que depois do dia, né? Foi dia 15 ou dia 16? Foi dia 15, né? Acho que 16, né? Depois do update, né? Que fecharam o servidor. Engraçado, né? Tinha que tirar, né, mano? Daqui, ó. Vamos tentar entrar aqui. Ó, vou tentar entrar aqui uma sessão apenas por convite. Vou tentar entrar. Vamos lá. Vamos ver. Os arquivos necessários para jogar a geração não poderão ser baixados do serviço da Rockstar Games. Por favor, volte para... Novamente, mais tarde. Ah, é assim, é? Manda voltar mais tarde? Já era pra estar a mensagem ali dizendo que isso não é possível. Vou tentar entrar numa sessão solo. Bom, galera, esse vídeo aqui vai ser... mais uma recomendação pra você aí que... ficou triste porque os servidores foram fechados, ainda não sabe quando que vai pegar um PlayStation 4, né? Agora você vai poder só jogar no PlayStation 4, no PC. E na nova geração, né? Agora, né? Que vai sair PlayStation 5, Xbox Series X. E você tá triste com saudade do jogo. Eu sei. Bom, eu comecei a jogar o GTA no PlayStation 3 no dia do lançamento, lá em 2013. Então eu joguei a campanha, depois veio online. Pra quem não sabe, a Rockstar, ela disponibilizou primeiramente a campanha no lançamento, depois que foi em outubro, foi em setembro, eles lançaram em setembro. No outubro ou novembro, não lembro muito bem, veio um online. Então eu joguei nesse tempo, antes de chegar online, a campanha do jogo. E pelo menos, no mínimo, eu zerei o jogo, certo? Eu zerei o jogo, depois eu fui pro online, joguei bastante online. Aí eu voltei pra fazer a platina do game, que é fazer o 100%. E o que eu recomendo pra vocês, galera? Bom, se você não pegou todos os troféus, você não fez tudo no online, e você não é um cara muito ligado em troféu e tal, mesmo assim eu recomendo você ir para a campanha do game. Eu joguei esse jogo inteirinho, fazendo as missões, tudo. Eu joguei ele duas vezes. Eu platinei ele no PlayStation 3, lá no início, quando lançou. Tipo, no segundo ano, no primeiro ano, né? Lançou no ano seguinte, eu platinei. E depois no PlayStation 4, né? E depois eu demorei até pra platinar no PlayStation 4, porque eu transferi a conta e ficou aqueles troféuzinho, né? Que caía só o do online mesmo, o troféu de... Como é que chama aquele troféu lá? De nível. E depois eu fui fazer, depois resolvi fazer o GTA Online. Então a campanha assim, começando do início ao fim, eu fiz duas vezes. E algumas coisas eu vi quando eu tava jogando no PC, né?
fazendo vídeos com curiosidades e testes e tal. E cara, o jogo tem tanta coisa, mas tanta coisa, que eu duvido você, tipo assim, jogando, você presenciar tudo o que o jogo tem, né? As miscelâneas, os segredos e tal, os easter eggs. É muita coisa. Então, cara, você que tá com saudade aí de jogar, jogava muito GTA Online, e talvez você nunca jogou a campanha, nunca teve paciência pra terminar. Eu conheço pessoas que compraram GTA e só jogaram online, sequer jogar a campanha. E a campanha, cara, é maravilhosa, mano. É rica, é sinistra. Então, como eu falei, talvez você não seja um cara muito ligado em pegar troféu, em platina, mas, cara, mesmo não dando mais, se você não pegou todos os troféus do online, mesmo não dando mais a platina do jogo, porque, cara, é difícil, assim, talvez você jogando, assim, sem pretensão, você pegou alguns troféus no online. Mas tem troféu ali que você vai ter que ter um amigo, porque você precisa ganhar todos os modos. Aí tem aquele lá, você tem que ganhar dado, golfe. Talvez você não tenha jogado golfe, dado, corrida de aviões, queda de braço. Talvez você não tenha feito isso, você não tenha pego esse troféu, né? Então talvez a sua lista do online, que é até grande, não esteja completa pra você ter a platina, pelo menos, do GTA. Mas mesmo que você não consiga a platina do game, talvez não seja seu objetivo, você não curte fazer a platina, eu recomendo você fazer o 100% na campanha, mano. Que é pegar, fazer as missões secundárias, as estranhas e doidos, que é bem legal. Tem com o Franklin, com o Michael, com o Trevor. Você, por mais que coletável, pra muita gente é entediante, é chato, muita gente dropa, né, nessa questão de querer platinar jogo por conta de coletável. No GTA tem bastante, tem lá as peças da nave, que depois que você pega, você vai liberar um carro. Porra, tem a missão do Epsilon, que é bem legal você fazer também. E tipo, se você alcançar o 100%, eu não sei no Vice City ou no GTA 3, eu sei que no GTA San Andreas, se você alcançar 100% do jogo, você tipo, tem um bônusinho. E no GTA 5 tem também, se você alcançar o 100% do jogo, se você for lá no Mount Chiller acho que meia-noite, chovendo, acontece algo bem legal lá, que só depois que você consegue o 100% do jogo, que você vai ter o privilégio de ver, né? Você pode ver no YouTube, mas jogando é outra história. E tem os lances das cartas lá, da Leonora Johnson lá. Mano, você descobre o que aconteceu com ela. Tem alguns troféus que vai desafiar você um pouquinho, que é os voos de faca, que você vai ter que passar entre os prédios aí de Los Santos, nas pontes. Tem que pegar um guiazinho aí, é tranquilo. Só você ir do início ao fim, pra depois não se perder, né? Porque quando você pega essas paradas, não fica marcado que você pegou, é complicado. Então eu recomendo você, tipo, começou, termina. E faz o 100% pelo menos na campanha, cara. Pra você ter o 100%, ou você jogou o game. Uma coisa é você falar, outra coisa é você jogar, tipo eu. Eu não falo tanto de jogos, né? Não falo, tipo, não sou um cara que fica dando opinião sobre jogos, análise, as coisas e tal, né? No meu canal. Mas, mano, os jogos que eu pego, eu jogo, velho. Tipo, eu vou até o fim, pegando tudo, jogando tudo e, tipo, o que eu não entendi da história, eu procuro um vídeo no YouTube pra entender melhor. E é isso que me satisfaz, tá ligado? Então, de nada, pô, jogava o GTA Online ainda. Pô, fechou, fiquei muito triste. Com as pessoas ficaram bastante tristes quando fecharam o The Last of Us, né? O online, né? Do PlayStation 3, eles fecharam o servidor. E provavelmente o GTA, que tem muito mais jogadores, deve ter muita gente aí com saudade.
E aí tentando comprar um console novo para poder jogar. Mas enquanto isso não acontecer, entra na campanha. Bom, esse aqui é o meu segundo PlayStation 3. Então, o PlayStation 3, meu primeiro PlayStation 3 que eu joguei, que eu zerei, que eu platinei, eu vendi ele, depois eu peguei ele de novo. Então não tenho save, também não salvava na nuvem na época, por mais que eu tinha a Plus, não salvava na nuvem. Então esse jogo aqui, vocês podem ver aqui, ó, que eu só tenho duas missões, né? Duas missões aqui, que é a primeira e a segunda. E é 100% ali. Aí, ó, tem essas paradinhas que você pode fazer em todas as missões, são várias missões, né? Que é tentar pegar ouro, né? Que também vai dar um troféu. Se você pegar, acho que 70 missões, ou 70% das missões, não sei. Acho que 70 missões você vai conseguir pegar ouro. Como eu tô no controle do PlayStation 5 aqui, eu não uso o controle do PlayStation 3, que eu acho uma merda. Eu vou entrar aqui pra mostrar pra vocês a platina aí do GTA no PlayStation 3. Legal o game ligar de novo, porque depois que você entra no jogo, o botão home aqui não dá pra você acessar, velho. É bizarro, mano. Precisa de um controle do PlayStation 3. Apareceu aqui minha última platina, que foi Sekiro Shadow Dies Twice. Ó, vamos lá, galera. No GTA, deixa eu carregar aqui, que são muitos jogos, mano. Pera aí. Tá, aqui é por ordem alfabética, né? Diferente lá no... Aqui tá no Z, né, mano? Então tá bem lá embaixo. Diferente no PlayStation 4, no PlayStation 5, que é por... A lista é por ordem que você jogou, né? Faz até sentido, mas deveria ter a opção, né, de você deixar alfabética e... Pelo que você jogou. Ó, tô mostrando minhas garapitas, isso aqui. Carregou, ué, carregou só do PlayStation 4? Cadê do PlayStation 3? Pera aí, deixa eu carregar. Opa, ah, tá carregando GTAs aqui, ó. GTA San Andreas. Vai carregar mais aqui, mano, porque tem os novos, né, que eu platinei. Pera aí, galera, deixa eu carregar aqui. Aí, carregou. Ó, Grand Theft Auto 5. Então, cara, ó, é bastante troféu, né, que você... Acho que, deixa eu ver aqui. Até... Okiflon. Exército de três homens. Aí, altruísta, ó. Legal esse troféu. Dinheirama. Por um triz. Carne fresca. Aqui, acho que aqui já começa online, né? Tá, aqui, ó. Começa um online. Então, online eu fiz lá, ó, 11/10/2013. 11/10/2013. Aqui, ó, online aqui depois é... Isso aqui é DLC, né? Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É até bastante, né, mano? Troféu online, né? GTA Online é uma vida também, né, mano? Então, provavelmente você deve ter pego muitos desses daqui. Tem troféus aqui que são mais complicados, como eu disse. Né? Por exemplo, isso aqui, ó. Passageiro motorista. GTA Online. Oriente o seu motorista e fique em primeiro lugar com o copiloto no modo rally. Isso aqui é mais complicado. Talvez você tenha pego na cagada, talvez, sei lá. Já é mais chatinho de fazer, mano. Se você pegou todos os troféus online... Pô, mano, você vai ter pelo menos uma, se você não curte muito platina, você vai ter uma platina do GTA, mano, se você for bem legal, mano. Isso mostra que você fez tudo no jogo. Tem outro troféu aqui que acho que é ganhar tudo, mano, você tem que ganhar tudo no jogo. Seleção não natural, complete 10 ondas de ataque, não, esqueça aqui, provavelmente você fez. Número 1, ó, obtém o primeiro lugar em todos os jogos competitivos, então... Cara, é golfe, é dardo, é tudo. É avião, paraquedas. É muita coisa que você tem que fazer para alcançar isso aqui. Então, talvez você não tenha feito. Mas aqui no online, é bastante coisa. Ó. Tem a missão do Kiflon, que é legal.
Eu platinei em 2014. Platinei no ano seguinte, né? Do game. Muitos aqui 2013, né? Que hoje, logo quando eu peguei o jogo no lançamento, né? Ah, tá aqui, ó. Deixa eu ver. 7 do 10. Ah, mas essa aqui é a do táxi, né? Essa aqui já é mais avançada. Retornou, o carro correu pela... 3 do 9, olha lá. 19 do 9. Será que eu tenho algum troféu no dia, mano? Eu não sei se eu joguei no dia do lançamento. 20 do 9, foi 13, né? Que lançou? Não lembro. A data eu não lembro, velho. Mas tá aqui, tem muito troféu no... Mas é isso, galera. Só pra falar isso mesmo. É, online não temos mais. Mas como eu disse, eu recomendo... Se você ficou aí sem um GTAzinho online, termina a campanha, já terminei a campanha, faça o 100%, pegue tudo, que é bem legal aí, pelo menos você vai pegar tudo aí no game, certo? Então, vou ficando por aqui, provavelmente esse é o último vídeo, né, do GTA V no PlayStation 3, um ano que vem não vai sair, né, e é isso. Bom, até a próxima, fui!